Fala galera, aqui é o Ricardo Caporossi Júnior. Estamos aqui em São Paulo em mais um Bora pro Lago. Vai contar a história da montagem de um pequeno lago aqui na Vertical Garden, aqui em São Paulo. A gente aproveitou o feriado, então a gente vai mostrar para vocês em detalhes como é que se faz um pequeno lago plantado com a parede verde atrás. Isso aqui vai ficar muito massa. Bora pro lago, galera. Fala galera, aqui é o Ricardo Caporossi Júnior, proprietário da Gênesis Ecosistemas, idealizador do Bora pro Lago. E o Bora pro Lago de hoje vai contar a história da construção de um lago aqui na Vertical Garden. Eu estou aqui com o Bruno, nosso parceiro aqui em São Paulo, e eu queria que você, Bruno, falasse um pouco como você encontrou a Gênesis, por que dessa parceria. Bacana. É, acho que contar a história, acho que é isso que a galera gosta de ouvir. Cara, eu acho que assim, o ponto principal dessa história toda, Vertical Garden e Gênesis, é porque a sinergia de negócio ela é fantástica. É, dentro disso tudo, quando você procura no Instagram, no YouTube, as imagens que vocês conseguem passar vira literalmente um sonho de consumo. Nossa. Né? Então, aquela coisa da areia branca, aquela água azul, verde e tal, é uma coisa que sempre encantou muito a gente. E quando a gente começou a estruturar essa história de um escritório mais biofílico, de um escritório mais verde e que traga mais essa conexão com a natureza, a gente queria esse elemento água. E o elemento água, ele sempre foi uma coisa que a gente teve uma certa dificuldade, porque nós não somos especialistas em lagos, nunca fizemos um lago, obviamente, do porte que vocês fazem, e a gente ali, dentro do projeto, falou, cara, quero ter um lago dentro do escritório. Mas... E o lago, ele passa a ser um dos pontos mais, que a gente fala, românticos aqui do escritório, né? Porque a gente quer, literalmente, que seja um espaço de contemplação, um espaço de descompressão, uma recepção mais bacana, um time para um café. Então vai ficar um ambiente muito bacana em que você tem um grande jardim vertical atrás, uma iluminação natural, uma ventilação cruzada muito boa, e precisava desse elemento para literalmente a cereja do bolo ali ao lago da Gênesis. Falando muito do contexto da nossa parceria, eu particularmente sou fã de vocês. Eu vejo que o trabalho que vocês fazem, na minha opinião, é o melhor do Brasil e talvez mundialmente até muito reconhecido. Obrigado, cara. Né? Ele não tá ganhando nada pra isso. Então, assim, é um prazer pra gente ter parceiros de primeira linha, parceiros que realmente você possa indicar os clientes, falar, poxa, você quer saber de lago? Fala com o pessoal da Gênesis, e esse acho que é o intuito. E o intuito muito do nosso escritório. Nosso escritório hoje ele é um experience. A gente quer que os nossos clientes, os nossos parceiros venham, conheçam a matéria-prima, que conheçam as possibilidades, que conheçam as novidades do mercado. E hoje a Vertical Garden tem esse intuito, né? De inovar, de trazer sempre os melhores para mais próximos de nós. E aí, tamo junto, cara. Vamos fazer esse lago e bora pro lago. Muitas pessoas acham que para ter um lago tem que ter grandes espaços, né? Grandes terrenos. Lógico, quanto maior, mais fácil pra gente trabalhar. É mais fácil criar o belo em um grande espaço, né, Bruno? Numa grande paisagem. Mas aqui o espaço é muito reduzido. Era uma entradinha, uma recepção que não dava para fazer muita coisa, um grande desafio. É um desafio. Né? Tanto que o Bruno me procurou, me pedindo um lago com carpas. Eu achei que coubesse. Eu disse, cara, um lago de 2x2 não vale a pena pôr peixe, pôr carpa, porque a carpa precisa de espaço. Por que não um lago plantado, um lago com lindas plantas aquáticas, com uma ninféia branca que vai estar sempre florida, linda, e algumas plantas aquáticas e peixes menores? E aí ele comprou a ideia na hora, e o grande desafio aqui é isso, é transformar um ambiente pequeno em um ecossistema, trazendo toda essa linha de biofilia, essa coisa dessa conexão com a natureza. Então vai ser um lago totalmente contemplativo. Né?
E essa pequena amostra é o grande intuito, é ter uma amostra do que é possível fazer. É um jardim aquático. Perfeito. Né? Que cabe numa varanda, numa cobertura. E uma conexão, né, com o jardim vertical. Com o jardim, que é o grande destaque da Vertical Garden, que são as paredes verdes. Quando tem espaço, planta uma árvore. Quando não tem espaço, verticaliza esse pequeno espaço com plantas lindas. E a parede verde dele é uma coisa que sempre me encantou. Pela diversidade de plantas, pela qualidade de plantas, eu sempre olho, né? Bacana. E aqui é isso, gente. O grande desafio da Gênesis é criar num espaço pequeno um jardim aquático com lindas plantas aquáticas conectado à parede verde. Você pensa numa estruturação de um lago, você tem muita opção de cursos, você tem muitas opções de pequenas empresas, etc. E a nossa própria área de desenvolvimento, de arquitetura, falou, poxa, isso aí é fácil, deixa que a gente faz. A hora que eles fizeram o buraco, se depararam com o negócio, mas de onde que vem, para onde que vai, teve a história da passarela ali, a passagem de vidro, vai sujar, não vai sujar, como é que limpa? Quando o Bruno me procurou, ele já tinha comprado alguns equipamentos, né? Você vai falar que eu comprei, mas compraram aqui dentro. Engraçado, porque é o seguinte, na história do Jardim Vertical acontece a mesma coisa. A pessoa fala, tem um sonho, quero realizar esse sonho. E o primeiro passo é literalmente você tentar viabilizar, dar seu jeito, olhar uma foto, entender, e você acha que é tudo muito simples. E o que aconteceu aqui no nosso projeto foi, poxa, quero um lago. A nossa área de arquitetura falou, cara, vamos dar um jeito nesse lago, que o pessoal quer um lago na entrada. E dentro disso, saíram comprando filtro, bomba, tudo que precisa para fazer um lago, fizeram um buraco e tal, impermeabilizaram do jeito que eles acharam que tinha que ser impermeabilização. E o mais engraçado dessa história toda é que fica a lição, né? Não basta você simplesmente sair comprando os equipamentos, fazer um buraco, ver um tutorial no YouTube, não é isso, né? O que fica muito de lição é, você quer um lago profissional? Procura uma boa empresa, uma empresa especialista no assunto. A lição é bacana, porque eu acho que isso acontece com todo mundo. A pessoa fala assim, quero um lago, sai comprando, sai fazendo. A hora que se depara com aquilo, fala, não, calma aí, deixa eu dar dois passos para trás e ligar pro Ricardo aqui para ver como é que é essa história, e foi onde eu te procurei. Como é um lago pequeno, um lago que eu quero dar uma conotação de lago plantado, eu não precisaria de equipamentos tão parrudos como os nossos filtros. Quando o Bruno viu meus filtros, ele falou, nossa, fiz cagada, comprei tudo errado, puta, filtrinho pequenininho, teu filtro do tamanho de uma casa, esse filtrinho não vai dar conta. Mas como é algo simples para ser feito, e a gente aproveitou e está usando esses equipamentos aqui para um pequeno lago, e eu garanto que vai funcionar da melhor forma. Lógico, né? Quando você faz um filtro mais parrudo, mais hiperdimensionado, você vai ter menos manutenções. Só que o Bruno já está ciente disso, né? Que vai ter um pouquinho mais de manutenção, mas como a gente é parceiro, a gente vai cuidar disso. E as plantas aquáticas do lago e as plantas da parede verde do Bruno vão auxiliar no sistema de filtragem. As plantas precisam de nitrato, fosfato e matéria orgânica. O filtro biológico, a própria biologia gerada dentro do lago, vai fornecer nitrato para essas plantas. A matéria orgânica gerada pelos peixinhos pequenos vai auxiliar. E a gente vai criar um teste, e o que precisar suplementar com os nutrientes da parede verde, o Bruno vai entrar com uma suplementação. Feito. Isso funciona também na casa do cliente, né? O cliente que tem pouco espaço, quer construir um lago, um jardim aquático e integrar com um jardim vertical, dá pra gente usar a mesma água para fazer essa irrigação constante. A própria umidade do lago já vai umedecer também a parede verde. Muito. E quando necessário, entra com uma fertilização foliar, ou nas próprias raízes, um adubo de liberação lenta. Exatamente. Tem mil coisas para fazer. Então, a ideia dessa parceria é, todo mundo sabe que nós
gostamos dos lagos grandes, das piscinas naturais, dessa onda, né, de lagos maiores, como o Bruno gosta dos grandes projetos. Mas a gente está olhando para os pequenos projetos também. É, possibilidade, né, de criar pequenos projetos atendendo a todos. E quanto menor, mais difícil. Sim. Esse é um ponto que é muito natural aqui pra gente, né? Todos os dias a gente se depara com essa situação. Fazer uma grande fachada, colocar numa área externa, quando tudo tá perfeito. Com muita grana, cara, num quintal lindo, na beira-mar, é fácil de fazer uma paisagem. Agora, você fazer o pequenininho para um apartamento, para uma residência, é o grande desafio. E o principal, eu vejo que são as pessoas que têm esse grande sonho, né? Então, a gente fica com um lado nosso também de empreendedor, de viabilizador, de falar, poxa, cara, eu não posso deixar esse cara na mão. Sim. Eu tenho que pensar numa solução, ele também tem que ter e desfrutar disso. E eu acho que é um pouco disso que a gente está passando agora, né? Eu acho que até essa onda, né, que a gente está ficando em casa, todo mundo sabe, a gente está aqui no meio de uma pandemia, tanto que a gente está mantendo essa distância, usando máscara, tudo, se preocupando com isso. Eu acho que essa época que a galera está em casa olhando para o teu espaço, para o jardim, dá para fazer, gente, dá para fazer, dá para tornar viável. Às vezes uma tina com uma ninféia plantada e um peixinho vai enriquecer ao máximo a tua casa. Um cantinho com um vaso pendurado, com uma planta. Cada vez mais é isso que a gente fala. É, o ser humano está retornando à natureza. Simples. O ser humano percebeu que ele precisa estar em contato com a natureza, e isso faz parte da concepção dele. O que a gente diz internamente é o jardim vertical, ele é o último estágio do paisagismo. É um dos contextos mais complexos de você colocar uma planta dentro de um ambiente. Primeiro porque você tem uma estrutura de raiz completamente diferente, você tem uma estrutura de irrigação completamente diferente. Então, o que a gente hoje prega e faz isso a nossa vida é: começa com um pequeno vaso, cuida pequeno de uma pequena plantinha dentro de casa, começa isso virar um urban jungle, quando você vai ver, você tem 10 plantinhas dentro de casa. E a mesma história do vaso que você falou, às vezes uma tina, uma bacia com uma planta aquática, às vezes com um pequeno detalhe de água, ele já começa a fazer muita diferença. Na Europa mesmo, eu fui no jardim de Monet, tinha um garden vendendo ninféias em tinas. Perfeito, perfeito. Tipo, você leva uma tina para casa, põe água, põe um pouco de nutriente para a planta e solta um peixinho, né? Eu tenho isso feito no próprio jardim. Eu tenho umas caixas d'água lá com plantas aquáticas e peixinhos pequenos que nem filtro tem. E fica lindo, cara. Fica e é um primeiro passo. É o primeiro passo, né? Então, às vezes, a gente pensa já naquele sonho gigantesco, aquela coisa maravilhosa. Isso não é pra mim, isso não é pra mim, né? Eu escuto muito isso. Quando eu ganhar na Mega Sena, eu vou ter um lago da Gênesis. Não é assim, cara, né? Pode ser pra todo mundo. E essa pandemia, ela mostra pra gente a importância de você viver bem hoje, né? Talvez às vezes você pense muito, poxa, quando eu aposentar, quando eu tiver aquela casa, aquela coisa. Não, por que não hoje? Né? Por que não fazer do hoje um pequeno passo para você melhorar, para você se tornar até uma pessoa melhor, para você ter uma qualidade de vida melhor? Então, acho que está muito dentro do que a gente hoje entende como qualidade de vida, como bem-estar. Então, a biofilia veio muito para isso. Eu tenho uma regra para mim, que hoje é o meu último dia. Ninguém sabe qual é o último dia, né? A gente faz planos para o futuro. Por que não viver hoje da melhor forma, né? E com plantas, em contato com a natureza, conectado a algo maior, né? Que eu acho que isso é legal, né? Isso fica a dica aí, galera. Hoje é o último dia. A gente está nessa. Então, vamos... o contexto todo do lago é literalmente mostrar que é viável fazer dar certo. Foi mais um Bora pro Lago, um papo diferente, um papo que falou sobre biofilia, sobre pequenos lagos, pequenos espaços. Segue a gente, se inscreve no canal, ativa o sininho, entra no Instagram da Vertical Garden, vale a pena, tem muita coisa linda. E fiquem de olho aí que muitas coisas ainda vão vir e a gente está sempre se preocupando em gerar conteúdos bons para vocês com coisas que trazem esse bem-estar, essa onda de amor à vida. Então, ame sua vida, ame o dia de hoje, show, né?
E então, bora pro lago. Bruno, obrigado, valeu, cara. Tamo junto. Obrigado, tamo junto. Galera, bora pro lago.